step out of the shower, steaming up the place. Wipe off the mirror, shave my baby face. Can't help but smile. Hey, what can I say? I got my game on. Put on my black silk shirt, my Armani suit, my custom-made hat, my alligator boots. Slip my rings on my fingers, my new shades. Ooh, I got my game on. Yeah, I got my game on. Better hang on tight. I guarantee it's gonna be a hell of a ride. I got my groove on. I got my smooth. Game on. The club in my caddy for my custom 24s. Flip my keys to the valet and I'm ready to roar. They're gonna know the second I strut through the door. I got my game on. Sativo, mas com boas passagens, boa paisagem. Apanhámos um pouco de tudo, chuva, calor, lama, vale a pena. Está a ser boa, está a ser uma boa odisseia, uma boa aventura. Já apanhámos chuva, já apanhámos pó, já apanhámos muita lama. Está a ser uma grande aventura com tudo incluído. Muito bom. Várias condições atmosféricas adversas, pó, chuva, muita diversidade, uma experiência muito, muito boa, muito gratificante. Foi show de bola, pá, mas gostei, penso que todos gostaram, os meus colegas, e queria também desde já agradecer ao Tagino, ao Bruno. Got my game on.